Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Se você assistiu o vídeo de segunda-feira, você já sabe que a gente fez essa casinha aqui e que agora falta a gente decorá-la, fazer os móveis, fazer várias coisas. Então, hoje eu vou fazer uma cama e um sofazinho para pôr nesse quartinho aqui, ó. Então, se você gosta desses vídeos, já se inscreve aqui no canal que a gente vai fazer vários outros vídeos desses mini móveiszinhos para pôr nessa casinha, tá bom? Então, eu separei quatro pedacinhos de papelão. Eu vou pode. E a Marisa Dora pegou a Paula. Ela chama de Paula, essa bonequinha. E eu medi de acordo com o tamanho dessa bonequinha os papelões para cortar. Então, agora eu vou colar um no outro. Assim, e agora para melhorar o acabamento, eu vou passar em volta da cama essa fita aqui, ó, de gorgurão. Peguei um papelãozinho para fazer a cabeceira, um pouquinho desses algodões que tem no meio da almofada para colar aqui. Então, primeiro eu vou colar isso daqui aqui, depois eu vou encapar com um pedaço aqui de feltro. E para dar uma decoradinha aqui no nessa cabeceira, eu vou colar essas meia pérolas aqui com a cola lantejoula. Enquanto tá assim, colei as meia pérolas aqui. Agora falta fazer o cobertor e os travesseiros. Só recortei aqui um pedacinho de feltro, só deixa eu me mostrar. Daí para pôr aqui na caminha, um pedacinho de feltro rosa. A gente vai deixar, vai dobrar aqui, né, para pôr. Maria tá bem ansiosa. Ela quer muito colocar esse negocinho aqui de pérola. Ah, vocês esquecendo de falar. Eu falei que eu ia usar a cola lantejoula, mas a cola lantejoula não tava colando essas pérolas. Então eu usei cola quente mesmo. Eu recortei cinco pedacinhos de papelão bem pequenos. Lembrando que eu tô fazendo tudo pensando no tamanho dessa bonequinha aqui, que é bem pequena. Relevem ela estar sem roupas, porque a Marisa Dora toda hora vem. Eu pego essa bonequinha pra medir alguma coisa, a Marisa Dora vem aqui e pega a bonequinha pra brincar na casinha. Porque quando ela pega a bonequinha, a primeira coisa que ela faz é tirar a roupinha. Bom, mas enfim, então eu vou colar aqui cinco pedacinhos de papelão. Fiz dois rolinhos assim com EVA e agora eu vou colar aqui nesse papelão para
pra servir de, tipo, dos braços dessa poltroninha. E agora eu vou usar cola de tecido para colar esse pedacinho aqui de feltro branco para encapar essa poltroninha. Fiz duas almofadinhas aqui. Pronto. Agora eu vou pegar esses ursinhos aqui e vou colar naquela parede ali. Esse aqui curtinho. Eu realmente espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A Marisa agora tá amando. Poder fazer essa casinha, poder ter essa casinha. Ela chega a dar beijo na casinha, de tanto que ela tá gostando, de tão feliz que ela tá ficando com um brinquedo tão simples, feito de papelão, de material reciclável. Então, se você gosta, assista o vídeo de quando a gente fez a casinha e se inscreve no canal para você não perder os próximos vídeos com os próximos móveiszinhos. Ah, eu aceito também dicas, comentários, sugestões, porque eu tô aprendendo enquanto tô fazendo também. Tá bom? Um beijo, até a próxima. Tchau!